E aí, Clã Sheldon aqui de novo. Hoje a gente está vindo com o InMost, jogo de plataforma e puzzle para PC, Nintendo Switch e iOS. Hoje a gente vai continuar a gameplay, vamos jogar uns 20 a 30 minutinhos e vamos ver se funciona este vídeo desta vez. A gente está com uma certa dificuldade de gravar, como eu já mencionei, né? Na aba da comunidade, né? Vamos lá. Muito bem, no último vídeo a gente entrou na caverna onde encontramos uma aranha gigante. E a gente já tinha entrado aqui, né? Resolvido aqui o puzzle, pegamos uma peça, tipo uma válvula, tipo uma válvula, para encaixar ali e tirar a pressão daquele duto ali de cima. Agora a gente vai ali pegar o bagulho. Se eu não estiver muito animado, me desculpe, eu acabei gravando esse vídeo dezenas de vezes já. Então a gente jogou já essa parte muitas e muitas vezes. Mas o jogo em si é bom. Problemas técnicos nossos. Beleza. Pegamos aqui mais uma página. As páginas dão pistas do que está acontecendo. Tem a raposinha de luz. Tá meio cabreira conosco. O personagem, apesar de ser feito de tão poucos pixels, ele é bem expressivo. Aqui, ó, a gente tem uma parede quebrada. É bastante importante dar uma olhada aos arredores, encontrar o máximo de fragmentos, depois trocar com aquele NPC esquisitão. Vru, vru, vru. Beleza. Vai a raposinha. Tem algo ali que não deve estar bom. Claro que a gente vai fazer a burrice de vir aqui. Não tem nada, não dá pra quebrar. Então vamos pro outro lado, cheio de teias. Vai dar super certo. Aí, aquele menininho que a gente jogou nos espetos, ele ainda está vivo. Cadê? Ele é medonho. Ó, quase. Dá pra escapar dele com tranquilidade. A raposinha atrai a atenção dele. Agora, ó. Feito. Macetão mesmo. Bom, vamos voltar aqui com a menininha. Boa. Agora a gente se livrou dele. Com certeza não vai ter volta, né? Muito bem, o jogo acontece em vários tempos diferentes, né? A gente tem este plano aí do cavaleiro e da menininha e do personagem nosso mais velho. É tipo, é muito claro que é o nosso personagem mais velho. Agora, quem que é esse cavaleiro e quem é a menininha, a gente não sabe. O louco tomou um tapão na cara. O personagem não morre quase. Mesmo que a gente se der mal. Se der mal, agora a gente se deu mal ali. Não tem problema. A gente renasce num espaço muito próximo. Só sei que tem que derrotar todos os inimigos. O bagulho não vai. Mano,
não requer muita habilidade. Tomamos um certo dano, não tem problema. Só spamar sem dó. Algo que eu esperava desse jogo era um pouco mais, sei lá, eu achei que era um Metroidvania. Tinha uma cara, né, pelo trailer. Mas é bom, é bom. Boss, será? Não deixa de ser, porque a gente trabalha pra esse cara, ó. A gente vai derrotando aquelas almas, né? E aí oferece depois os fragmentos para ele. Muito bem. No trailer tinha uns olhos de luz. Por algum motivo não tem os olhos de luz. Ó. Agora eu não sei se a gente dá os fragmentos pra ele, ele concatena e dá o resultado, ou ele tipo, só dá um troco assim pra gente. Tá bem, tá aí a flor roubada no último episódio. A gente não está jogando, só vendo, só assistindo. Muito bem, tenta juntar todos aqueles fragmentos para tocar nesta flor. É isso que acontece? Mas não deu muito certo. Talvez a gente precise pegar mais fragmentos. Beleza, agora a gente com a menininha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A gente meio que tá brincando de esconde-esconde com o coelhinho. Você tem que encontrar o coelhinho pela casa. Tá aí a mãe fazendo alguma coisa. A flor ali tá morta de tanto regar. Achei! Pronto ou não, aí vou eu. Tudo bem. Vou procurar, a gente já sabe exatamente onde está, né? Porque, como eu mencionei, a gente já jogou. A gente já refez essa gameplay algumas vezes. Muito bem. O coelhinho está ali em cima. Tem um duto aqui. Esses dutos são muito sinistros, cheio de teia de aranha. Menininha destemida. Aí está você, pequenino. Agora eu vou me esconder. Aham! Você me achou muito rápido. Você trapaceou, não foi? Mexido mesmo. Tomei um susto com o barulho do piano. Eu não fechei meus olhos há um tempo. Ah. Aí, olha lá. É coisa de criança, né?
Eu tentei, mas meus olhos são botões. Vamos brincar de novo. Pronto ou não, aí vou eu. Aqui a gente vai pegar o coelhinho que está... Talvez no sótão, mas como eu puxo a escada? Muito bem. A gente empurrou a cadeira aqui para essa sala. A gente tem uma escadinha. E a gente vai lá embaixo pegar o guarda-chuva. Não tava ali antes, mas agora a gente vai. Vamos fechar isso aqui, né? Manter a ordem na casa. Guarda-chuva, você pode enganchar coisas com capa. Sim. Feito. A gente já vai deixar numa posição para dar uma aceleradinha. Só aceitem que eu estou colocando a cadeira ali. Por um motivo aleatório, talvez. É uma casa meio esquisita, a mãe trata a gente muito mal. Oh, é tão assustador aqui. É com a luz ligada é melhor. Tem um negócio balangando ali, ó. Isso é um gato. Como você chegou aqui? Você me trouxe aqui, não se lembra? Eu não posso andar, sabe? Minhas pernas estão quebradas e sangrando. Os ossos estão pra fora. Minha vida é só dor e agonia. Estou brincando. Olha que brincadeira saudável. Sou um brinquedo. Brinquedos não andam por aí. Você é estranho. O que acha que tem atrás da porta? Ouvi ruídos estranhos no sótão ontem à noite. Eu ouvi gritos. Elas estão trancadas lá. Quem? As crianças sequestradas, são loucas. Precisamos soltá-las. Quão desalmado você tem que ser para manter crianças pequenas no sótão? Eles deixam você em um quarto vazio com papel de parede rasgado. Isso é uma evolução. Você deveria se orgulhar. É culpa dele, ele é mau. Eu a ouvi chorando outra vez essa noite. Ele a trata mal. Ela a obriga a fazer essas coisas horríveis. É por isso que ela sempre está chorando. O coração dele é negro. Nós salvaremos as crianças. Então ela saberá que poder escapar também. A porta está trancada, precisamos da chave. Geralmente as chaves ficam no pote de doce. Por isso que eu pulei a cadeira. Então você pode pegar alguns quando achar a chave. Ou mesmo se não achar. Principalmente se não achar. Ela está fazendo biscoitos, gosto mais dele do que dos doces. Muito bem, então a gente vai vendo a trama se desenhar. Talvez a gente seja uma criança sequestrada. Talvez a moça que trata mal a gente tenha algum trauma. Mas definitivamente o nosso personagem já não está batendo bem. Porque o coelho que ela mesma falando está meio psicótico. Falando uns negócios meio pesados, parece. Os biscoitos estão na prateleira em cima. Que desonesto e cruel da parte dela. Pega a cadeira no corredor. Já pegamos. Agora é só... Ou... Vai dar tudo certo, hein? O móvel já começou a tremer. É oficial, a mãe nossa não dá a mínima. A gente tudo machucado, chovendo, destruída a cozinha. É... Meio zoado isso aí, hein? De volta ao nosso amiguinho que tem estas visões tão belas do mundo. Aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar. Lá onde saiu o bicho. E ó, o que temos aqui? Uma passagem secreta. Mais uma folha e mais uma escada. Um desenho de um gatinho. Mais um fragmento, 22 fragmentos. É importante juntar os fragmentos para entender melhor a história. Entregar para aquele NPC esquisitão.
muito bem, de volta esta parte. Eu achei que tinha alguma passagem ali. Tem uma passagem aqui. Aqui mais um fragmento. Olha o menininho que a gente sempre esbarra. Tá saindo umas poeiras dele. Pedrinha pra usar pro caneta. O menininho desapareceu. Sinistro demais. Mais dois fragmentos. Derrubou algo, só tô indo lá pegar. Mais uma página. Um cartão. Nosso bonequinho ele cai muito pesado, né? Espatifa. Apesar de a gente ter uma faca, a gente não consegue atacar os inimigos. Triste. Aqui ó, deu errado, mas talvez a gente tenha se livrado do inimigo. É, deu muito errado. Olha, encontrei uma passagem secreta com mais um fragmento. São muitas passagens secretas, tem que explorar bem. Ali é um save que a gente não alcança. Mais um fragmento, quase 10 fragmentos só nesse vídeo. Ó, temos de híbrido, hein? Isso aqui é uma pedra que posso quebrar. Fica de olho no cenário, hein? Tem muitas pedras e muito mato alto que pode ser cortado e quebrado para pegar mais e mais fragmentos. Uma raposinha está ali, ó. Aqui a gente precisa de algo para usar isso aí. A gente não tem no momento. Aqui é algo meio estranho, morreu. Talvez o lobo que o homem mencionou. E tem um cara aqui encolhido. Coração negro, sim, ele se torna negro quando é tocado pela dor. O seu não está tão negro, ainda isso mudará. A dor mina a sua força, mas pode te dar ainda mais dela. Cabe a você decidir o que fazer. É tão ruim assim que esteja negro, que você pode parar de se importar com os outros. Isso abre muitas portas, sabe? Você vai saber logo, de qualquer forma. A bruxa tomará o que você tem de mais precioso. Hehehe. A propósito, pode levar meu coração, não preciso mais dele. Agora vá, volte para aquele idiota. Deixe-o consertar seu elevador estúpido. Rapaz, coitado bem. Ó. Agora com este item, este fragmento de coração, sei lá, se é um coração mesmo. A gente consegue abrir essas portas. Essas aranhas meio agressivas, hein? Olha o baita aranhão ali, ó. A gente vai usar o coração negro aqui pra abrir essa pilastra. Tá aberto.
Vamos abrir aqui. Soltamos isso aí no mundo, hein? Em troco de uma paguinha de carta. Vamos voltar lá pro veinho. Olha só que legal. Agora a gente pode cortar essas cordas. Mais uma página. E eu não vou... Hoje a gente não vai jogar muito mais, muito além dessa parte, das cavernas que a gente fez. Porque eu não queria repetir a animação do cavaleiro e da menininha no mesmo vídeo. A gente salvou. Dá aquela limpada na tristeza. Vou falar com o velho. Ah, você voltou e me trouxe a teia. O que fez com os lobos? Bem, isso pode esperar. Bom, eu acho que... eu acho que aquele lobo lá já era. Então vem, ajuda a gente. Tudo pronto? Ótimo, aqui vamos nós. Ele fala, conte-me o que viu lá. Só pra curiosidade, dá pra pular aqui, ó. Encontrar um fragmento. E não tem problema, porque você pode chamar o elevador de volta. Certo? Que engraçado do senhorzinho ficando sinistro. A gente vai descer por aqui para pegar uma caixa. Mais um fragmento. Aqui tem uma porta. A gente não consegue abrir. Aqui também não tem fragmento nenhum. Aqui tem um baúzão. Caixa, tem que ir explorando bem para conseguir todos os fragmentos. A gente ainda não conseguiu. Aqui é uma porta fechada. Muito bem. Boa! É uma baita queda. Coragem, Manolo, vamos lá. Boa. Entramos no castelo. Agora a gente volta para a parte da menina. Então você entra no carro e dirige até o trabalho. Mas eu não sei dirigir e não posso trabalhar. Te ensino, papá. A gente não vai mexer com isso. A gente vai encerrar a gameplay por aqui. Vamos encerrar a gameplay por aqui. Senão vai ficar muito longo. E não fica bom se ficar muito longo. Bom, vocês gostaram de mais um episódio de Inmost? Deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhada em nossos vídeos, a gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e respondendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!